É, pessoal. Vamos acelerar, né? Acelerar devagar, né? Acelerar devagar. Camaçari, Bahia. Carreguei aqui, pessoal, e agora eu vou. Vamos acelerar um pouco, depois abastecer. E vamos ver o que que dá a coragem aí. Pra nós andar mão tanto aí, pessoal. Pra nós andar mão tanto aí. Carregado pra Jaguaré e Valinhos. Valinhos no interior de São Paulo. Vou dar uma acertada nela, que parece que ela tá meia. Tá meia pensa, pessoal. Meia pensa. Tá pesado, não dá pra andar muito. R$25.000. Do cobre. E até o final dela pegar a esquerda lá, pessoal, para mim poder contornar. Peguei aquela BA-093 ontem lá, tá uma buraco, tem umas manchas de buraco feia, hein? Feia, pessoal. Umas manchas de buraco feia. O Rui Costa falou que recuperou 7.300 quilômetros de estrada estadual, rodovia. Estado da Bahia. Mas ele esqueceu da BA-093, pessoal. Ele esqueceu da BA-093. Estranho, né? Por que que ele esqueceu da BA-093? Ela é estadual. Na hora que eu entrei à noite, tinha uma caminhonete bem aqui na esquina. Eu quase pensei em não vir por aqui por causa dessa bendita caminhonete aqui, pessoal. A lei de trânsito fala que é 5 metros da...